Fala pessoal, esse vídeo aqui ficou muito bacana. Qual o objetivo dele? Em especial, comparar aí essas duas munições, a CCI Stinger e a CCI Velocitor, duas das munições mais fortes do mundo para o 22LR. E a versão nacional mais forte, que é a Hunter Hyper. Qual o objetivo dessas munições aqui? Não é fazer tiro ao alvo a distâncias enormes, não. É chegar no alvo com maior energia possível e dissipar a maior energia possível no alvo. Porque essas munições aqui, originalmente foram desenvolvidas para abate de pragas e caça. Então, qual vai ser o parâmetro desse teste? Vamos colocar alvos a 75 metros. Por que 75 metros? 75 metros é uma distância hábil para o calibre 22LR, uma distância em que ele tem ainda uma boa energia e já é uma distância considerável. Então, 75 metros, vamos comparar o agrupamento e vai ser comparado como? Com alvos de tamanho real, tá? Eu tenho aqui uma pomba, ó, real size, então tamanho real e um fazão, tá? Não vou medir agrupamento com régua nem nada. Segundo teste, também a 75 metros, essas duas munições na barra de sabão. Vamos ver se nessa distância ela ainda retém uma energia boa, o suficiente para expandir, se ela dissipa, deforma. É isso que nós vamos ver. E não vai ser medido nada, vai ser comparado no olho. E também, por último, a 75 metros, duas placas de alumínio de uma espessura um pouco maior aí, somadas aí aproximadamente quase 6 milímetros de espessura. Vamos ver se a 75 metros ela ainda tem capacidade de transfixar. Se ela retém bastante da energia dela. Tá certo? Ó, pessoal, tem barulho de caminhão passando, aspirador, cachorro, daqui a pouco alguém liga uma motosserra. Mas é isso aí mesmo, né? Não tem estúdio. Vamos lá. E esse vídeo foi gravado no Clube Tiro 7, em Cruzeiro do Sul. CCI Stinger. CCI Velocito. Hunter Hyper. Vou mostrar aqui a instalação. Pallet para dar a altura certa. Mesinha de bar. É isso aí, não é bench rest, não. E aí eu vou mostrar então aqui mais ou menos, para quem não está acostumado, o que é 75 metros. Aqui a primeira linha do clube são os 25 metros. Aqui já um pouco mais que 25. Aqui a gente já enxerga o alvo que eu estava fazendo a regulagem da luneta. Esses são 50 metros. E esta aqui, enfim, então, os 75 metros. O Hunter Hyper variou pra caramba.
Aqui já ficou mais legal o Velocitor. A Stinger deu um flyer aqui, deu uma variada meio fora. Mas estão aqui os 5. Interessante que a Velocitor teve 2 no mesmo furo. Perceba a diferença aqui, ó. Um disparo, aqui foram 2 disparos. Então ela agrupou bem interessante. No final do vídeo eu vou fazer aquela comparação que eu comentei no início. E agora vamos para chapas de alumínio também a 75 metros. Olha só a Hunter Hyper, grudou aqui, ela chegou a rasgar o alumínio, mas não conseguiu transfixar. A Stinger passou fácil. E a Velocitor pegou mais na quina, também passou sem dificuldade. Como as munições da CCI conseguiram transfixar uma chapa, agora vamos repetir o teste com 2 camadas. Haviam sobrado 2 barras de sabão do outro teste, vão servir como bônus aqui nessa comparação. Finalmente, o teste no sabão macio, onde nós vamos detectar se há capacidade de expansão mesmo a 75 metros. Vamos agora para a barra de sabão, 5 barras, 75 metros. Olha só o estrago dessa munição. Entrada pegou alto, mas ela foi para baixo. E olha, eu acho que não atravessou. Ah, atravessou sim. Infelizmente ela saiu. Esse aqui foi o primeiro disparo. Pegou muito lateralizado e explodiu para fora. Mas esse aqui vai dar para analisar um pouco a expansão dela. Ó, saiu por aqui e seguiu. Esse aqui foi o primeiro disparo que eu devo ter errado. Foram 3 disparos da Stinger para eu acertar a barra a 75 metros. Também a 75 metros. Olha só, o tiro foi um pouco alto, tá? Foi um pouco alto, mas olha o estrago. Ele desceu, rasgou todo o sabão, rasgou o plástico do sabão e se foi embora. Resultado do nosso alvo a 75 metros, 5 disparos em cada alvo. Começando então com a Velocitor. Como nós vamos fazer para destacar isso aqui? Eu vou colocar uma luz mais forte por baixo e vou diminuir a luz externa, tá? E aí vai destacar melhor o resultado. Vou pegar aqui a fonte de luz externa e colocar por baixo do alvo, aqui. Então, tivemos um aproveitamento interessante. Lembrando que eu não regulei a luneta para nenhuma dessas munições. Tá? A luneta está regulada para uma munição ogival. Então, pode ser que elas vão pegar um pouco mais para cima, para baixo, para um lado, para o outro. O importante aqui é a constância dela. É isso que a gente está avaliando. Percebam que esse furo é um pouco maior. Aqui passaram 2 munições. Tá? 2 projéteis passaram aqui.
A munição CCI Stinger. Aqui a gente teve esse aproveitamento, também interessante. Teve uma um pouco fora. Pode ter sido uma gatilhada, pode. Mas eu não repeti nenhuma sequência, então também não repeti a sequência com a Stinger. Por último, o aproveitamento então da Hunter Hyper. Temos um bem embaixo, 3, então na obreia aqui nós temos 2, 3 bem colocados e um bem lá em cima. Colocando aqui o alvo maior, então colocando aqui no alvo maior, centralizando ele, teremos 3 tiros muito bem colocados, um deles praticamente perdido e aquele bem alto totalmente fora. Com o alvo menor, centralizando ele aqui, o de baixo totalmente fora, 3 bem colocados, o de cima fora também. Tá? Foi a munição que teve o pior aproveitamento. A Stinger agora, vamos centralizar aqui, 4 disparos bem aproveitados e um pouco mais superior, mas também bem aproveitado. A Veloster agora, por último, os 5 disparos bem aproveitados. Vamos ver com o alvo menor como ficaria. O alvo menor, centralizar aqui um com o outro. O alvo menor, nós temos 4 disparos bem aproveitados e um que ficou fora. E a Veloster, nós temos aqui os 5 disparos com aproveitamento total, então. Vou voltar com a iluminação. Minha opinião sobre esse primeiro resultado: CCI Veloster levou vantagem, um aproveitamento de 100%. A CCI Stinger teve um bom aproveitamento também, mas teve esse fora aqui. E os outros 4, mesmo que isso seja uma gatilhada, os outros 4 variaram mais do que na Veloster. Então, para essa arma, nessa condição, a Veloster se saiu melhor. A Hunter Hyper variou demais. 3 disparos muito bem alocados e 2 muito fora. Isso aqui é um sinal de que essa munição não tem a constância necessária para esse tipo de aplicação. Talvez para uma distância menor, ela tenha um aproveitamento razoável. Aí, sei lá, até 30 metros, por exemplo. Mas eu deixaria ela fora, não vai nem para o teste do sabão essa aqui, tá? Analisando então o resultado das chapas de alumínio. Primeiro, uma chapa só. Essa chapa aqui tem próximo de 3 mm de espessura. Ela é uma chapa relativamente espessa. Vamos comparar aqui com uma das munições. Tá? CCI Stinger. Uma chapa só, passou sem problema. Uma boa de uma deformação. E saiu aqui sem problema nenhum. Veloster. Na chapa de baixo, aqui também uma boa deformação e passou sem problemas. Muito parecido com o resultado aqui que a gente teve. As duas tiveram boa deformação e transfixação. A Hunter Hyper, aqui, percebam que ela não descascou toda a tinta. E por mais que ela tenha feito um buraco, ela não passou.
aqui está o projétil. Ficou com esse formato engraçado aqui. Deixa eu encaixar ele na posição que ele ficou. Aqui. Ele ficou assim. Foi o único projétil que eu consegui recuperar, porque ele ficou preso. Ele não conseguiu transfixar. Então, novamente, Hunter Hyper em terceiro lugar. Ela não vai para o próximo estágio, que é o teste de expansão no sabão. Então, duas chapas. Inverti a chapa. E aqui nós temos Stinger e Velocitor. Com duas chapas, aí a gente já teve um resultado diferente. Primeira chapa tranquilo, mesma coisa que a outra, as duas passaram sem grandes problemas. Mas na segunda chapa, a Stinger mal marcou a tinta. Já a Velocitor fez uma boa deformação também. Do outro lado, aqui a Stinger tirou um pouquinho a tinta, deu uma marquinha, mas pouca coisa. A Velocitor descascou melhor aqui e fez um relevo considerável. Então, novamente, primeiro lugar Velocitor, segundo lugar Stinger. A Velocitor ficou em primeiro lugar aqui porque a gente está avaliando a transfixação. Em um alvo macio, possivelmente a Stinger teria uma melhor dissipação de energia. Isso a gente vai ver na barra de sabão no próximo teste. Essa parte aqui, na minha opinião, é a mais interessante. Será que a 75 metros essas duas munições seguem conseguindo dissipar uma boa energia? Será que elas expandem nessa distância? Para esse teste, então, primeiro, duas barras de sabão um pouco mais duras. Essa aqui foi alvejada pela CCI Stinger e esta aqui pela CCI Velocitor. As duas têm um orifício de entrada parecido. Percebam que a Velocitor tem um orifício de entrada um pouco maior, mas isso provavelmente porque ela estava mais perto da extremidade. Então aqui eu considero um empate técnico. Do outro lado, eu percebo que as duas tiveram um resultado muito similar, para não dizer igual. De novo, a Velocitor pode parecer que abriu um pouco mais, mas porque ela estava na borda, um pouco mais perto da borda, ela ficou um pouco mais ovalizada. Mas a cavidade é muito parecida. Então eu acredito aqui que sim, elas estão expandindo. A critério de comparação, vou pegar uma munição aqui. Vou utilizar a Stinger. Orifício de entrada não muito maior do que o diâmetro do projétil. Já o orifício de saída, bem maior. Acredito que sim, elas consigam expandir mesmo a essa distância maior, mesmo no alvo um pouquinho mais duro, que é esse sabão aqui. Tá? Ele não é um sabão macio, por isso que eu utilizei ele. E agora o bloco com 5 barras de sabão, de um sabão um pouco mais macio. Aqui eu utilizei o sabão de coco. 5 barras de 180 gramas. O disparo foi feito por aqui. Chegou a rasgar a embalagem. E percebam que o maior pedaço da embalagem que rasgou foi um pouco para dentro. Sinal de que provavelmente a munição bateu e conseguiu expandir, fazendo esse estrago maior, não logo no início, mas um pouco mais para dentro. Vou tirar essa embalagem aqui e vamos analisar a barra. Primeiro a barra de sabão. Aqui fica evidente a expansão, certo? Percebam, um orifício de entrada razoavelmente grande e logo depois uma deformação enorme. A segunda barra de sabão, aqui elas chegaram a grudar as duas, tá? Eu não vou separar elas,
Esses aqui são os pedaços que quebraram da expansão aqui em cima. Uma cavidade bem grande, seguindo aqui. Praticamente explodiu a barra de sabão. Dissipou a energia e logo depois começou a ficar mais contido, porque já não tinha mais tanta energia nesse projétil. Quarta barra de sabão. Quinta e última barra de sabão. Isso aqui, esse rasgo, é porque o projétil fragmentou. A munição fragmentou. Eu vou pegar aqui uma chave para retirar e poder visualizar esse fragmento. Aqui então. Primeiro fragmento. Aqui. Fragmento de tamanho considerável. Tá? Isso aqui não é muito interessante, tá? O projétil se fragmentar não é muito interessante, porque ele perde massa e perde penetração. Aqui nós temos mais um fragmento. Aqui. Mais um fragmento. É isso. São os dois que ficaram presos. E ela seguiu, provavelmente já com pouca energia, com menos massa. Se eu tivesse aí mais uma ou duas barras de sabão, talvez eu conseguisse recuperar esse projétil aqui. Vou montar aqui para a gente visualizar novamente o resultado e poder comparar com a Veloster. A Veloster teve um comportamento bem parecido com a Stinger. Pelo menos o comportamento inicial. Ponto de entrada do projétil foi parecido. A Veloster pegou um pouquinho mais abaixo, pouca coisa. E logo no início as duas já tiveram uma boa expansão. Eu tenho a impressão de que a Stinger entrou e daí expandiu, e que essa aqui já teve um impacto um pouco maior já na entrada. Tamanho da cavidade. A da Veloster está minimamente maior. Para mim aqui é um empate. Segunda barra. Novamente aqui a segunda barra. Muito parecida, as duas deformaram até por fora. A impressão é que a Veloster teve uma deformação um pouco maior, mas, de novo, não vou considerar isso aí. Terceira barra. Muito parecida também. Muito parecida. Quarta barra. Também muito parecido. Aqui a gente vê o seguinte. Nessa aqui, o projétil já se fragmentou e causou esse formato diferente, enquanto na Veloster o orifício está íntegro, redondo. Aqui então, eu já cavoquei os fragmentos fora, mas percebam que a Veloster não fragmentou. Ela teve uma boa retenção de massa e a saída dela foi um pouco maior. Provavelmente ela teve uma expansão relativamente controlada, por isso não fragmentou, mas saiu em um diâmetro maior, provavelmente com uma capacidade de penetração maior do que a Stinger. O resultado dessa aqui. Expansão muito parecida. As duas tiveram a cavidade maior praticamente durante o mesmo período. Eu daria aqui a vitória para Veloster, porque a gente teve a retenção de massa
e o orifício de saída foi maior, indicando que o diâmetro do projétil aqui foi maior que aqui. Mas muito próximo, as duas tiveram um comportamento excelente. Eu não esperava que fosse ter esse comportamento a essa distância. 75 metros é uma boa distância para o 22 LR.